Sabem que já tá gravando, né? Já? Já. Aonde? Aqui. Ai, querido, você gravou? Não sei pronunciar o teu nome. Eu juro que Ainda não. Pierozan. Pierozan. Juro por Deus, toda vez que eu falo o Ale... O Ale é o quê? Fala sobre você, vai. Uma palavra que te define. Eu não vou falar modelo. Muito ruim, não vou nem falar modelo, nem influenciador. Você é modelo, você é instagrammer. Eu sou o Tarzan. E agora ele é youtuber. E agora eu sou o Tarzan youtuber, tá vendo? Acabou de lançar canal, entendeu? Qual é o próximo vídeo? O próximo vídeo vai ser algo que você acabou de fazer, onde nós estivemos juntos. No Rock in Rio. Rock in Rio em duas palavras. Meu cu. E hoje a gente veio conhecer o Café Habitual, que fica nos Jardins. E tem brunch todos os dias, o que é maravilhoso, porque normalmente os lugares só tem brunch de fim de semana. E a gente que é o que é blogueirinho, quer comer um brunch durante a semana. Como Exatamente. É que faz? Eu vou pegar esse ovos benedictos aqui, eggs benedicts. Eggs benedicts. Estamos chiques hoje. A gente tá muito chique. A moda turca com peito de peru, iogurte, páprica e hortelã. E essa granola do Habitual, que eu adoro granola, e essa granola deve ser muito boa porque deve ser caseira. Com iogurte e compota de chá. Ah, a gente tá parecido, né? Nossa, show, estourou. Eu queria perder uns quilinhos até o verão. Porém... Mas assim, se Deus quiser, entendeu? Só se ele quiser, porque você... Que ele faça alguma intervenção. Eu tô fazendo a minha parte, eu tô fazendo exercício, coisa que eu não fazia. Então talvez alguma mudança tenha agora, então eu continuo comendo normal. E como você está achando essa... Agora eu vou te entrevistar, eu entrevisto o Luanda agora. Como você está achando essa vida alinhando exercícios físicos com uma dieta balanceada? Assim, exercício eu já fazia, academia, mas não... Eu nunca conseguia muita frequência porque meu trabalho exige horas diferentes, então eu nunca conseguia me organizar. Como é a Luanda na academia? Ana Luanda, é uma gosma. Eu... E daí correr, eu sempre quis, mas eu não consigo. Primeiro porque eu saltito ao invés de correr. E daí tipo, dos skips assim? É, eu sempre tive vergonha, porque sempre falaram que eu corri esquisito. Ah, mas eu também. Que é? É um cold brew, é um café gelado. Eu acho que eu nunca tomei. Meu, tá muito bom. Tá. É bom mesmo. E aí, é tão bom quanto bonito? Esse molho. Que ajuda? É sensacional, pega mais. Lembro que tinha... Era até meio picante, né? É bem picante. É muito bom. Meu Deus. Vocês querem deixar isso rolando ou preferem que desligue? Será que acontece alguma coisa, alguma revelação? Algo que a gente vai deixar registrado pro arquivo confidencial do Faustão. Do arquivo confidencial. Meu sonho era aparecer lá. Ah, todo mundo, né? No arquivo confidencial? É. Chegaram só meu sonho. A Globo fez isso com a gente, ela fez a gente achar que esse é o nosso sonho, nem é. Meu sonho é pular no Faustão igual a Adriane Galisteu fez.
Daí ainda foi eliminada. Gente, eu nunca conseguiria esse modelo. É muito difícil. Dá vontade de chorar às vezes. Eu já escutei muita, muita merda, já escutei muita coisa. As pessoas já... Principalmente no começo de carreira, sabe? Eu tinha 10 quilos a menos e eles falaram que eu era coxudo, que eu precisava perder bunda. É como se fosse um produto mesmo, né? Isso manda cruel. E ela cumprimentar vários moleques que ela achava que, ela, que tinha potencial e manipular. Gente, pessoas precisam parar de serem pessoas às vezes. Ai, Jesus. Eu fiz tudo errado, né? Eu comecei pelos lugares mais da hora primeiro, tipo Nova York. Fui duas vezes pra Nova York morar, modelar. Depois eu fiz a Ásia inteira. Eu fiz dois... Você foi pra China? É muito legal a China, não é? Você foi? Fui. Pra onde? Eu fui pra Hong Kong, Xangai... Mentira! É, Pequim, Macau e Harbin. Caralho! Eu fui pra Hong Kong, pra Xangai, pra Guangzhou, pra Shenzhen e morei na Tailândia, Bangkok. Como é a Tailândia? Ah, sensacional, velho, sensacional. É muito esquisito e muito bom, né? Pelo menos a China pra mim era muito estranho, muito sujo e muito legal ao mesmo tempo. Assim. Mas a energia e a comida da Tailândia é muito boa. É muito temperada, muito... Comida chinesa mais complicada. Eu sobrevivi, sabe o quê? De dumpling, sabe? Nossa, gyoza. Eu amo dumpling. Eu comia gyoza todo Você santo dia. Os pratos, assim, ó, com 15 gyozas, assim. Você foi num lugar famoso de dumpling que ficava na... Cidade Velha, acho que em Xangai. É um lugar muito famoso, que faz uma fila gigantesca, assim. E tem um dumpling gigante que eles colocam até um canudinho pra você... Tipo, beber o caldo. Eu comi na Tailândia, né? Na Tailândia eu comi um dumpling de chocolate. Imagina! Porque era bombom. Tomar café. Qual é o nome daqui? Nanxiang, que é onde tem os raviolis de Xangai, que são umas trouxinhas fechadas de porco e outras coisas. Aqui é o lugar mais famoso. Falei que eu ia provar essa granola caseira, que eu sou fissurado por granola. Posso provar? Tem alguma coisa aqui que eu gosto muito, um tempero. Tem copinho? Hã? Cominho? Não, cominho ardido? Não, cominho não é ardido. Vamos perguntar? Não, aí fica chato. eu acho que tem limão no... Não, tem limão. Tem limão no molho de iogurte. Tem, mas tem laranja, tipo casca de laranja. Tem, é. Tava escrito no... Gente, eu sou muito boa. Um sabor mais cítrico, né? Gostoso. Por causa da maçã. Acho que alguém caiu. Se assustou, deu um delay. Eu assustei 3 segundos depois. E aí, vocês gostaram das comidas? Quando a gente gosta tanto, a gente nem fala. A gente tá só aqui, analisando aqui. Só comendo, entendeu? Vocês gostaram da comida? Aquela coisa que, né, vocês já sabem. Se não gostou, o problema é teu. Fazer o quê, né? Tem mais um monte de coisa pra fazer. Você pode ler um livro, você pode fazer um frappuccino. Lavar minha louça. Tem várias coisas pra fazer. Nem precisa falar nada pra mim, entendeu? Se você não gostou, cara, vai ser feliz. É, então, continua. Vai gostar de alguém, de um gato, de um cachorro. Vai gostar de alguém. Né? É isso aqui. Que triste. Aqui a gente só quer que as pessoas... Fiquem felizes na vida. Até semana que vem. Tchau, gente.